Cansei de andar. Foi mal, guapo. Não tem lugar pra você. Oh, yeah. Como vá? Como vá? Carlos, aqui é a Dani. Dani, da Liberdade. Eu sei. Por acaso acha que eu me esqueci? Não. Eu só não sabia se... Esquece. Eu tô chegando onde tá o veneno do Castilho. Procura os recipientes amarelos. Também tem veneno nos pulverizadores e fumigadores. Tá, deixa comigo. Envenenar mais ninguém. Você vai me contar qual é o seu grande plano secreto? Tô te vendo, atirador.
Fica de olho, Dani. Oi. Querida! Envenenar mais ninguém. Thank you.
Bicho ruim. Mais veneno destruído. E um passo à frente, uma confiança do velhote. Aposto que o Carlos ia adorar ver isso.
Merda. Carlos, tá feito. Maravilha. Vamos ver se Napoleão é pequeno. Entende a mensagem agora. Tenho mais trabalho pra você. Volta pro acampamento e tenta não se perder, turista.